Fala galera, beleza? Meu nome é Edu, eu vou apresentar pra vocês os violões do Vitórios. Tenho dois modelos aqui e primeiro eu vou tocar isso aqui. Os violões de Vitória são violões profissionais para você gravar em estúdio. Se você está procurando um violão todo sólido, fundo, lateral e o tampo sólido, violões de qualidade realmente para você gravar em estúdio, não ter problema com equalização, com coisas indesejadas, pode procurar esses violões aqui. A gente vai fazer umas demonstrações para vocês que vocês vão gostar bastante, beleza? Estou usando aqui então o TLM-103. Esse violão aqui é um modelo estilo D28 da Martin, certo? O fundo e lateral dele são de jacarandá. E aqui o tampo é de sítica, né? Spruce. O braço desse violão também é de jacarandá. Madeira jacarandá. E a escala também é de jacarandá. Ele tem um filete fora no braço aqui, sanduichado entre a escala e o braço. Tarraxas com trava, né, douradinhas, que são muito bonitas. E o som dele é esse que vocês viram aí. Eu uso esse violão em drop dó. Aqui são cordas 012 da Elixir, né? Ou Elixir, para você que preferir aí. E esse violão foi feito para mim, desde o começo foi concebido. É um som que eu tava atrás há muito tempo, né? Esses violões são muito caros e por um preço muito mais em conta do que um violão importado, você pode ter um violão até de mais qualidade, eu diria, do que um violão importado. Posição do microfone aqui foi uma posição aleatória, nada muito específico para estúdio. Eu não coloquei ele na 12ª casa, não coloquei muito próximo, para você sentir realmente a sonoridade do instrumento e não propriamente uma sonoridade só de um instrumento gravado em estúdio, nem nada disso, beleza? Então agora eu vou pegar o outro violão para mostrar para vocês. Esse outro violão aqui é um modelo clássico também, baseado no Martin, um D15M. É um violão todo de mogno, frente, laterais e fundo de mogno, todo sólido, né? Não é um violão laminado. Laterais e fundos de violão que são laminados, eles produzem menos reflexões sonoras dentro do corpo do violão e proporciona muito menos volume para você gravar, para você tocar ao vivo numa rodinha de violão com seus amigos. Então é importante demais, todos os violões do Vitórios são sólidos, né? Frente, lateral e fundo. Esse violão também possui o braço de mogno, a escala desse violão aqui é de ébano, e o cavalete também de ébano, e as tarraxas também, tarraxas com travas que são lindas. Essa tarraxa vintage combinou muito com esse modelo de violão. Sem falar que esse visual desse violão particularmente é sensacional. É bem diferente de um violão que a gente vê por aí, a maioria com o tampo, né, mais amarelado, aquela madeira comum que você vê, que é o sítica, né, o spruce. Então eu vou tocar mais um pouco dele. Esse violão está afinado em Mi, cordas Elixir 012 também. Diferente do violão de sítica, né, o spruce aqui em cima, esse violão aqui ele tem os médios e os agudos um pouco mais cálidos, né? E ele aguenta também um pouco mais de pressão de palheta para quem gosta de tocar bem forte, né, o violão, quem gosta de tocar palhetando o violão. Esse violão aqui eu diria que é mais adequado do que o modelo com o sítica, né, em cima, porque o de sítica é um pouco mais brilhante e esse aqui também ele aguenta um pouco mais sem dar aquele ronco um pouquinho estridente, mas
em todos os violões são muito bons, são violões realmente profissionais, não são violões assim que você vai comprar porque simplesmente é um custo mais barato, seja lá o que for. É, o violão para quem está procurando realmente qualidade para você gravar no seu estúdio ou no seu home studio e ter realmente uma mixagem de qualidade, uma produção de qualidade. Então é isso aí, galera, muito obrigado para você que está assistindo esses vídeos aí. Agradeço ao Vitórios aí, que é uma pessoa também muito bacana, um profissional que ouve os músicos, né, que vão lá querer fazer instrumento com ele, tanto na parte de regulagem e tudo mais. E fique aí um pouquinho mais com o som desse violão aqui.